manual da Igreja Doméstica traz os sacramentos que você pode ter aí na sua casa, tudo aprovado pela Santa Igreja. Tem também orações especiais e bênçãos para você levar a sua Igreja Doméstica à frente. Manual da Igreja Doméstica você encontra lá na loja Sagrada Face, www.lojasagradaface.com.br. Corre lá que está em promoção. Aí teve um imbecil que escreveu assim: Jesus não era romano, certo? Então, como é que você é da Igreja Católica Apostólica Romana? Não é assim, ou você é da Igreja de Roma, ou você é de Jesus. Quase não é crente, o palhaço. Você está entendendo a ignorância onde chega? Porque se tivesse um pouco de conhecimento, não falava tanta besteira num poste só. Eu bloqueei essa gente, porque eu não tenho paciência de ver estupidez desse nível. Meus irmãos e minhas irmãs, todos nós sabemos que São Pedro morreu em Roma. Jesus quis que ele morresse em Roma para que lá fosse então a sede da Santa Igreja. Esse era o plano de Deus, pronto, acabou. São Pedro e São Paulo foram martirizados em Roma. O Vaticano é construído em cima do túmulo de São Pedro. O que mais a gente quer? Fez o Senhor Roma o centro da cristandade, o centro da Igreja Católica Apostólica Romana. Era até Jorge Mário Bergoglio, mas enfim, até enquanto o Papa Bento XVI estava vivo, continuava lá. Mas enfim, a vontade de Deus é a vontade de Deus, não cabe a ninguém questionar. Por que Roma? Por que não São Paulo? Belo Horizonte, BH? Não cabe a gente questionar esse tipo de coisa. O Senhor decidiu, está resolvido, está decidido. E o tanto de mártires que nós tivemos em Roma, o tanto de mártires naquele Coliseu terrível. Então, meus irmãos, ali é romano justamente por isso, porque a sede da Igreja Católica Apostólica Romana está em Roma. Uai! Tem hora que dá vontade de responder só o seguinte: vai estudar, para de falar besteira, vai estudar. Vem rezar com a gente, todo dia, 18 horas, nós temos o Santo Terço ao vivo, com formação, inclusive, estudo bíblico. Também, todo domingo, 9 horas da manhã, temos comunhão espiritual na nossa celebração litúrgica, chamada Encontro com Jesus. Continue sendo católico aí como nós, na sua casa, na sua igreja doméstica. Vem rezar com a gente na paróquia Sagrada Face de Tours, a paróquia espiritual das igrejas domésticas. Eu espero você aqui, faça como centenas de pessoas no Brasil e no mundo estão fazendo, e vem rezar com a gente.